Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Estamos aqui ao vivo no nosso canal Otávio Reis SH360 para fazer uma live muito legal que a gente vai fazer hoje. Nós temos uma convidada mais que especial aqui no nosso canal, que não só... Bom, primeiro que ela já faz parte da nossa equipe, né, do Super Humano 360, e ela faz parte da nossa história aí de pesquisas há 20 anos praticamente. Mas eu vou apresentá-la aqui primeiro, para ela dar um alô para vocês, depois eu vou falar um pouquinho da história dela. Então, boa noite ou boa tarde, Sonia, tudo bem com você? Aliás, vamos falar em francês, o bem-vindo. Bonjour, Sonia, ça va? Ça va, toi? Seja muito bem-vinda aí no nosso canal, né? Dá um alô para o pessoal aí. Olá, todo mundo. Boa tarde. Pessoal, então essa é a primeira live, depois de muito custo, insistindo bastante, eu consegui convencer a Sonia Stranska, essa grande pesquisadora, a fazer parte aí, participar desse tema que tem tudo a ver com ela, tá, gente? Então eu vou começar explicando aqui o porquê isso tem tudo a ver com ela, né, o tema, e falar um pouco da história dela aí, de quem é essa pesquisadora, né? Então a Sonia, quem não conhece, ela é francesa. Ela tem mestrado e doutorado lá na Université Dauphine, em Paris, na França. Ela deu aula lá mesmo na Universidade de Cultura Geral, né? E foi uma pesquisadora que participou também do documentário de D'Aquila, da Terra Convexa, sobretudo ali nos experimentos que foram feitos no Mar Mediterrâneo. Eu participei também, junto com ela, com o Alain, né, e outras pessoas. A Sonia também participou, eu conheci a Sonia em 2003, quando ela começou a participar das nossas pesquisas de D'Aquila, e eu estava criando um grupo de treinamento na França. Ela integrou esse grupo durante um tempo ali no início, e logo depois ela integrou junto comigo e outras pessoas a nossa equipe de pesquisas, né, que a gente viajava para pesquisar as coisas de antigas civilizações, e pesquisas ligadas à física quântica, e tudo isso que a gente fala, né? Então, a equipe assim, da Europa, e principalmente da França, tínhamos nós nessa mesma equipe, mais algumas pessoas, muitas vezes o Alain ia para lá também para viajar com a gente. Então, muitas das pesquisas que nós fizemos, até aquelas pesquisas sobre a Madalena, aquelas grutas, tudo que a gente mostrou na live da Madalena, a Sonia estava presente. Até aquele vídeo que mostra a fumaça saindo do meu corpo foi a própria Sonia que filmou, né? Então, a Sonia já é uma companheira de pesquisa e de vida desde 2003, uma grande amiga, assim, um braço direito mesmo, uns dos outros, na nossa equipe, todos nós uns com os outros. Ela também é esposa do Celso, né, que é um dos criadores também aí do Superhumano 360 junto comigo, fica mais na parte dos bastidores, a parte técnica, e a mãe do nosso querido Cauã, que é o nosso mascotinho, que quando ele aparece na foto, né, a gente tem o Cauã, ele é o filho da Sonia. Então, aquele bebezinho sorridente, quem viu essa semana aí que eu postei comigo, é o filhotinho dela e do Celso. Então, a gente decidiu falar um pouco sobre o tema da Joana d'Arc, gente, porque a Sonia, porque dentro da questão dessas frequências na história, então a gente fala um pouco da Madalena, né, e a gente fala depois, quando a gente fala, fiz a live da Madalena, a gente fala que tem as descendentes da Madalena, e as pessoas não entendem bem se aquela descendência seria linhagem de sangue, genética, ou uma descendência vibratória, quer dizer, vindo do mesmo eu superior, a mesma, um fragmento ou uma partícula vindo do mesmo eu superior. Então nós temos esses dois casos de descendência de alguém, ou vem na parte genética, uma descendência física, ou uma descendência vibratória, quando vem da mesma essência ali, do eu superior, né? E em D'Aquila pesquisas, existem as pessoas que representam certas frequências, existem as pessoas que têm essa frequência compatível com a frequência da Joana d'Arc, né? São mulheres que, a maioria das mulheres usa o cabelo mais longo para ter energia kundalínica. As mulheres da Joana d'Arc, elas podem usar o cabelo mais curto, conseguem gerar a mesma energia kundalínica dessa forma. É uma exceção, embora nem todas usem o cabelo curto, algumas usem o cabelo longo também, né? Existem fases na vida da Joana d'Arc do cabelo curto, outras fases dela com o cabelo mais longo. Dentro dessa descendência vibratória, existe um grupo em treinamento, que era o grupo das Joanas, né, que a gente chamava, dentro de D'Aquila. Esse grupo, eles tinham a parte vibratória, uma descendência, ou vibratória, ou alguma coisa da parte genética, não sabemos, que, né, porque não temos a comprovação de filhos aí da Joana d'Arc.
Mas o fato é que nesse grupo existiam as pessoas com essa descendência vibratória, com características muito similares, ali até da parte de paranormalidade, essas coisas todas, e a Sonia era uma das matriciais desse grupo, né? Então, que participou de tarefas, né? Que tinha a tarefa das tochas, as Joanas Dark sempre carregavam a tocha. Isso foi a primeira coisa que a gente vai ver lá na frente, que chamou nossa atenção nas pesquisas sobre a vida da Joana, quando a gente começou a pesquisar. A tocha estaria ligada ao conhecimento, né? O fogo do conhecimento. Então, nós tivemos umas tarefas de negociação com os parceiros, que chamavam de negociação da tocha, que, na verdade, nada mais era do que dar qual o valor que a gente dá para o conhecimento. Quanto vale o conhecimento para nós? Né? O que a gente entregaria pelo conhecimento? Pode falar um pouco, Sonia. Um parêntese, que eu acho que encaixa isso, a tocha também é a esperança que nunca morre. Gostei. Exatamente. Então, além de ser o conhecimento, gente, é a esperança que nunca morre. Então, é algo que é essencial para nós dimensionais, que o dimensional não desiste. Ele tenta de um jeito, se não deu, ele muda a maneira, ele faz, é o diferente, ele vai fazer até dar certo, porque ele tem a missão dele, e o objetivo é cumprir com a missão. Então, né, e uma coisa que a Joana tinha era determinação, né? Isso é assim, qualquer das versões da história da vida dela, uma coisa que está em todas as versões é a questão dela ser uma mulher extremamente determinada, muito certa daquilo que ela fazia. Né? Então, as Joanas têm uma determinação. Né? Em alguns casos, podem até ser teimosas, talvez, mas são muito determinadas. São muito determinadas. Então, gente, dentro disso, né, várias pessoas que têm essa frequência das Joanas, então, as Amazonas, gente, quando vieram no planeta Terra, se dividiram em faixas de frequências diferentes, né? Então, de acordo com a faixa de frequência que elas representam, a característica vibratória delas, elas podem ter frequência da Madalena, frequência de Joana d'Arc, né, frequência, né, da deusa Lilith, por exemplo. Porque mesmo que a Madalena não tenha se chamado Madalena de verdade, ou que Jesus tenha sido, na verdade, com outro nome, outro personagem, ela representa a frequência daquela mulher. O que aquela mulher representa? Qual a força? Quais as habilidades? Né? As Joanas, a mesma coisa. O que representa a Joana? Embora a Joana seja um personagem aí comprovado de tudo que é jeito ao longo da história, né? Que existiu exatamente daquele jeito. Né? Então, estou vendo... falando aí que ela morreu muito cedo, então que não deixou descendentes. Não, não é verdade que ela morreu cedo, e a história da morte dela não é do jeito que as pessoas pensam que foi, e a gente vai falar sobre isso. Então, essa conclusão que ela não deixou descendentes porque morreu cedo, ela é falsa, porque ela não morreu cedo. É o primeiro ponto que a gente vai... Primeiro não, um dos últimos pontos que a gente vai falar aqui. Então, dentro dessas pesquisas, gente, que nós fizemos, para vocês entenderem, conheci a Sonia em 2003... Né, fizemos vários treinamentos juntos, várias viagens juntos, e dentro disso nós tivemos o meu primeiro contato verbal, né, com seres ali, onde foi passado o meu compromisso. A Sonia estava junto comigo na mesma trilha, né, então nós tivemos, nosso primeiro contato foi juntos, né, e foi muito legal, porque o ser falou tanto em francês quanto em português conosco, e foi ali que ele passou a mensagem para a gente de trabalharmos com mensagens e imagens, né, e começamos pela internet. E lá na França, então, a gente criou o blog, e começamos a trabalhar com uma máquina que gravava fotos da aura, e a gente passava mensagens e imagens, ainda assim ficou bem, a gente já sentia que faltava alguma coisa, e nós sentimos que estávamos cumprindo com essa missão de verdade somente quando nós criamos o canal aqui, o SH360, né, e que a Sonia assumiu ali a parte do Instagram. É muito fácil vocês verem, existe o antes da Sonia e o depois da Sonia. Vocês veem aquelas imagens todas avacalhadas, de um profundo mau gosto, porcas assim, aquelas imagens todas eu mesmo as fiz. Quando foi a entrada da Sonia, vocês percebem que de repente ficou um pouco mais elegante, ou bem mais elegante, coerente. O nosso Instagram, e que inclusive o número de inscritos saltou assustadoramente. Né? Então, gente, fica a dica aí para quem tem Instagram e faz porcalhão como eu, tem uma pessoa que faça o negócio caprichado ali, que saiba o que está fazendo, porque faz a diferença e as pessoas se inscrevem porque o trabalho fica coerente. Né? Mas voltando, então, nós tivemos o primeiro contato, né?
Recebemos direcionamento, porque na época morávamos todos na França, recebemos direcionamento para a gente criar um núcleo da França, e foi assim que nós criamos o núcleo da França, lá, e um grupo de pesquisas, né? E esse grupo de pesquisas que nós criamos lá, afundamos até umas ONGs de pesquisas ali, lá na França, e dentro disso nós fomos pesquisar vários locais por onde os dimensionais líderes tinham passado, os caminhos por onde Madalena teria passado, os caminhos por onde Joana d'Arc teriam passado. E tinham coincidências que alguns caminhos eram os mesmos, né? E esses caminhos sendo os mesmos, a gente tentou entender por quê. Por que alguns caminhos eram os mesmos? Porque era o processo de desenvolvimento daqueles líderes dimensionais, eles tinham que passar por certas etapas de desenvolvimento. Essas etapas faziam a Kundalini subir em espiral, depois sublimar a Kundalini, né, impactar o plasma sanguíneo para aumentar a paranormalidade. Então foram várias fases. Né, até que nós chegamos, uma vez que fizemos duas expedições oficiais de Dakla na França, né, a primeira delas foi até o Tainchel, que fica na divisa ali da França com a Alemanha, né, foi um território que já foi até alemão, depois passou a ser francês novamente. E quando estávamos lá em cima, o grupo, não me lembro quantas pessoas eram, mas não éramos poucos, não, mais de 50 pessoas, acredito eu, com certeza. Uhum. O grupo inteiro, o nosso presidente também, o Randir Fernandes, estava lá conosco. Nós estávamos tendo uma conversa, o grupo estava ao lado, fazendo algumas tarefas, e eu tinha ido com o Alan e o Randir, o Filipão e mais umas outras pessoas ter uma conversa, resolver uma coisa da logística que estava acontecendo ali. E quando a gente estava voltando, Sonia estava também, se eu não me engano. Estava? É, sim. Uhum. Sim. Sonia também estava. Quando estávamos voltando, nós escutamos uma voz, né? Deu algumas luzes ali na mata, na nossa frente, e nós escutamos uma voz. E essa viagem nós estávamos indo atrás dos passos da própria Joana d'Arc. Escutamos uma voz, essa voz física, tá, gente? Não é uma voz, clara e audiência, não. A voz era física, todos que estavam ali escutaram. E todos perceberam que não era uma voz normal, de uma pessoa normal, era algo muito diferente, mas bem diferente mesmo. Não tem como passar batido ali, não, o que aconteceu ali, não. Então, quando escutamos essa voz chamou Randir, o nome dele, chamou por ele. Ele se dirigiu até de onde estava vindo essa voz e essa luz. E ela se apresentou como sendo a Joana d'Arc, né? E ela citou várias coisas para a gente, né? Da época dela. Falou, inclusive, que ela teve que fazer a guerra dela, né? Como se fosse uma guerra contra o sistema na época dela. E que hoje nós também estávamos fazendo essa mesma guerra, só que as armas eram outras. Você lembra disso, Sonia? Sim, claro. Então, o exército. Ela falou do exército dela se reunir novamente, né? Então, ela falou que ela estava reunindo o exército dela novamente. Que era como se a guerra fosse a mesma, mas, né, as armas fossem outras. Porque o que ela fez foi um levante contra o sistema. Né? Ela foi uma dimensional, uma líder dimensional, que fez um levante contra o sistema, contra aquilo que estava sendo criado ali de manipulação em cima das lideranças humanas e do próprio povo ali, e ela fez um levante que modificou totalmente a situação da França, né, que provavelmente não seria mais a França se não tivesse ela naquele momento. Provavelmente não, é 100%, né, porque a situação já estava... Uma fusão. França e Inglaterra. França e Inglaterra. Então... A gente vai começar falando, depois desse contato que nós tivemos, ela se apresentou como um ser ascensionado, então foi um contato com a segunda realidade, né, um segundo anel, então era um ser ascensionado, não era um ser transmutado, ela ascensionou, ela nos passou algumas informações, ela falou que ela era, se chamava Annette, era como se fosse Aninha, né, Aninha, em vez de Joana. Ao escutarmos tudo isso no início, tudo pareceu muito estranho, porque não batia muito com a história oficial. E a partir daí nós fomos pesquisar, né, para vocês entenderem como funciona a pesquisa. Né? Então... Teve também um trabalho em Blois, né? Onde ela reuniu o exército dela na história oficial. Exatamente. Nós tivemos também, a Sonia tinha um sítio, tem ainda a família dela um sítio, ainda tem, né? Um sítio em Blois, e esse sítio
Foi feita uma tarefa lá, foi um local, foi um dia muito legal que fizemos uma tarefa lá, o grupo lá, no sítio da Sonhar, e foi um festival de naves que apareceram. A gente nunca tinha visto tanta nave cruzando o céu o tempo inteiro, foi um festival assim, de nave mesmo. E nesse dia ela apareceu também, e ali foi um local onde ela estava, onde ela teria reunido os exércitos dela, né, para regrupar os exércitos, o exército dela ali. Então, depois dessa experiência que nós tivemos, né, que foi bem interessante, e essas informações que recebemos que achamos estranhas, nós fomos pesquisar. E pesquisamos muito, porque não bate com a história, né, oficial. E hoje a gente vem trazer essas informações para vocês verem o quanto as coisas são deturpadas e, às vezes, por que elas são deturpadas. Então... Vou ler o comentário aqui, porque ele é muito divertido. O Igor Luciano comentou: que bela moça, muito melhor que ver o feio do Charles. Informações valiosas. Eu vou fazer um recorte só desse pedaço e mandar para o Charles. Então, pessoal, é o seguinte. Vamos lá. Eu gostaria que a Sonia começasse falando um pouco qual é a história oficial da Joan d'Arc, o contexto da época, para o pessoal entender essa parte, para depois a gente entrar aí nas variantes da história. Ah, sim. Então, existem coisas que todo mundo ouviu sobre a Joana, que criou uma lenda. Eu vou olhar para a câmera aí. Isso. Existe as informações que todo mundo ouviu falar sobre a Joana, né? A questão das vozes, a questão das luzes, né? Que ela via, que ela ouvia. Também tem o fato que ela era uma camponês, uma mulher muito simples, que começou a ouvir vozes com 13 anos de idade. Com 17 anos, né, no mês de fevereiro de 1429, ela foi até uma fortaleza próximo da cidade dela, chama Domremy, na região da Lorena, eu acho em português. Então, essa moça, muito simples, uma camponesa, ouvia vozes que mandava ela ir até o rei da França, que não era realmente coroado, para fazer ele justamente consagrar, coroar na cidade de Reims, que era a cidade onde os reis da França recebiam o coroamento. E ela tinha também que livrar a cidade, libertar a cidade de Orléans, que era uma cidade presa pelos ingleses. Dá para entender no português? Porque não entendo. Sim. Tá todo mundo entendendo bem, né? Ela fala meio estilo maravilha, assim, mas é bonitinho, não é, gente? Então, pode continuar. Eu vou falar aqui, nem os apresentadores da Globo. Bom, essa moça recebeu essas informações de coroar o rei, libertar a cidade de Orléans e tirar a presença inglesa do reino da França, né? Do território francês, vamos dizer. Aí ela tinha, vamos pensar, né, que era nessa história, uma moça de 17 anos, sem formação nenhuma, recebendo essas ordens e levando a sério. Então, de toda maneira, a gente já pode levantar o fato, assim, apontar que na história oficial aparece bem claramente a questão do compromisso. Tem pontos aí que a gente vai poder, talvez, alterar um pouco, questionar ou rever nessa história oficial, mas de toda maneira, a história oficial não tem como negar o compromisso dela, a dedicação dela, né, que o Otávio falou, e a questão das vozes. Assim, eles não sabem o que fazer com isso, é um fato, mas existe. Isso ninguém tirou, nem a história, nem a igreja, ninguém tirou a questão das vozes. Bom. Então, essa moça de 17 anos foi para uma fortaleza, conseguiu convencer 6 homens de ir com ela numa cavalgada de 10 dias, 11 dias, 600 quilômetros, cruzar o território francês para encontrar o rei em Chinon. Em Chinon, ela passou algumas semanas para convencer o rei que ela tinha essa tarefa, essa missão divina, e que ela iria libertar a França, coroar ele, tudo mais. Bom, aí ela subiu uma série de exames para
comprovar que ela, como dizer, a boa fé dela, a pureza dela, entender um pouco mais sobre as vozes. Isso é interessante porque saiu um livro que chama O Livro de Poitiers, que é um livro também oficial, mas escondido no Vaticano. Ninguém sabe o que está dentro. Então, dessa primeira enquete sobre ela, a gente não sabe o que está dentro. E, com certeza, tem informações também muito valorosas, muito interessantes, mas não está aberto. Da primeira pesquisa, realmente, sobre as primeiras falas da Joana, do que ela conta, provavelmente, de onde vem essa missão e tudo mais, está escondido. Bom, aí na história também oficial, tem o caso, o fato que o rei, depois de... Ele fez ela esperar um pouquinho, né? Ela chegou até a cidade com essa equipe de 6 homens, deu uma cavalgada e tal, mas ele fez ela esperar um pouquinho, e depois de alguns dias, semanas, ele resolveu receber ela, só que sem se mostrar. Aí vem também um outro fato bem conhecido e aceito, que dentro de uma sala, que não era bem um rei muito, como dizer, de muito luxo, né? Era um medieval, um rei bem, assim, não era realmente rei, num castelo completamente secundário, então não tinha muita coisa de majestuosidade. Como que é isso? Sim, ok. E aí a história diz que ela entrou nessa sala cheia de pessoas e reconheceu o rei, teve uma conversa privada com ele, não se sabe oficialmente o que foi dito, o que ela conversou, mas o fato é que ele foi convencido, e um tempinho depois ele concedeu para ela um exército, que ela reuniu justamente em Blois, que foi até Orléans, e o fato é que inverteu a guerra, que era totalmente dominada pelos ingleses, né, e os aliados dos ingleses, os bourguignons. E isso, de repente, os franceses, ou seja, os armagnacs, né, que eram, vamos dizer, os franceses, de repente começaram a reganhar território, a reconquistar território. E isso, o que também é interessante, muito marcante, uma coisa que é totalmente indeniável, é que é uma questão de 2 ou 3 meses, do momento que ela sai da cidade dela, de Domremy, ao momento que ela liberta Orléans, é uma questão de 2, 3 meses, uma coisa inacreditável. Como que uma mocinha conseguiu fazer isso? Que poder ela tinha? E o compromisso continuou. Ela realmente acompanhou o rei até Reims, a cidade de coroamento, para que ele esteja coroado, que foi no mês de julho. Então, de fevereiro até julho, ela cumpriu o compromisso dela, de uma maneira excepcional. E depois, a partir de setembro, fim do ano, no fim do ano, aí que tá, ela começou a virar uma pedra no sapato para o rei, que a gente não sabe muito bem o que aconteceu, tem versões, mas o fato é que durante alguns meses ela foi colocada em batalhas secundárias, e no mês de maio do ano seguinte, ou seja, ela saiu da cidade dela em fevereiro de 1429, e em 1430, um ano depois, foi presa pelos ingleses. E depois, um ano de retenção, foi presa e interrogada, passou das mãos dos ingleses para as mãos francesas, que eram também a favor dos ingleses, enfim, ela subiu uma inquisição, uma verdadeira inquisição, querendo de todas as maneiras mostrar que ela era uma feiticeira, que ela era possessada pelo demônio e tudo mais. E 2 anos depois do início da missão dela, 24 meses depois, não, 26 meses, ela teve a fogueira. Não vou dizer que ela morreu, porque vamos mudar essa versão, mas teve a fogueira. Ok, então, o que chama a atenção é o relâmpago que foi, que mudou totalmente a história, a questão do compromisso, da determinação. E ela sabia de todo o que ia acontecer, né? Porque no início do compromisso dela, ela falava, segundo a história oficial, né? Não tem isso, nada alternativo, nada de descendência, ela fala, não vou durar mais do que 2 anos. Então, esse tempo, esse prazo, já estava falado, já estava dito, ela sabia. Agora, a gente, dessa história oficial, de 2 aninhos, 1 ano livre de batalha e 1 ano de processo,
A gente pode, e também do nascimento dela, da juventude dela, a gente pode alterar alguns pontos, mudar as versões. Pessoal, só para detalhar um pouquinho o que a Sonia contou, uma parte que eu acho que é bem interessante e talvez tenha passado um pouco batido, quando ela reconhece o rei, que a Sonia contou que estava numa sala, ela entrou numa sala que tinha o rei e várias outras pessoas, e o rei ele não estava sentado num trono como se ele fosse o rei. Ele se colocou à parte ali, misturado no povo, e era até como se tivesse outras pessoas que fossem mais importantes que ele ali no local, para tentar enganá-la mesmo. Então, quem começa falando com ela é outra pessoa que não era o rei, mas meio que como se fosse o rei, né? E aí ela fala: você não é o rei, né? Não é você que eu vim buscar. E aí o cara fala: é. E ela vai e olha no meio das pessoas ali, uma pessoa sentada ali, como se fosse uma pessoa qualquer, e fala: você é o rei. Foi você. Então, ela reconhece o rei ali no meio de todo mundo, mas ele é vestido como se fosse uma pessoa, porque eles estavam tentando enganá-la. Testá-la, ver a capacidade dela de profeta mesmo. Né? Então ela realmente identificou a pessoa, ela reconheceu, não foi assim, foi lá e viu o rei no trono e falou: é você. Não, eles fizeram um teatro para tentar testá-la e enganá-la. Né? Então colocaram outra pessoa como se fosse o rei, outras pessoas importantes, e colocaram o rei no meio do povo ali, com as roupas normais, para ver o que que ia acontecer. E quem começou falando com ela era o falso rei. Ela de cara já falou que ele não era o rei. Né? E ela identificou o rei ali. Então, assim, é muito interessante esse processo dela, né? A primeira coisa. Agora vamos começar com os nossos questionamentos. De posse dessas informações que nós temos, o que nós encontramos em todas as versões? Em todas as versões que questionam, que nós pesquisamos vários historiadores e pesquisadores que questionam as versões oficiais através de documentos, testemunhos e várias outras coisas, o que todas as versões contam e que é certo é, primeiro, aquilo que eu já falei, que ela era uma pessoa determinada, né, obstinada ali naquilo que ela ia fazer. A segunda, as habilidades dela. Capacidade dela de visões, de escutar vozes, de profecias. Então, em todas as versões, da mais oficial à menos oficial, em todos ela era uma dimensional, com habilidades bem ativas e bem consciente daquilo que estava fazendo, e uma pessoa muito determinada com a missão que ela tinha. Em todas as versões, né? E Em todas. uma outra habilidade muito importante é a capacidade de persuasão e de encantamento. Sim. Para conseguir do nada convencer 6 homens a atravessar um território em guerra civil. Sim. Então, assim, as magias do olhar, do sorriso, gente, ela tinha, o magnetismo, ela tinha, né? E outra, né? Dizem que ela cantava muito, usava muito a voz também para movimentar. Então, a vibração sonora dela, né? Que a gente falou ontem na live de ontem, né? A nossa live de ontem sobre princípios herméticos, que o som molda a luz ou gera a luz que molda a matéria, né? Então, a pessoa que tem controle da sua vibração sonora não é só a voz que sai das suas cordas vocais, não. O nosso corpo, ele vibra, e quando ele vibra, ele emite sons também. Esses sons, né, eles representam também, na parte visual, a nossa aura. Então, o nosso campo biomagnético. Então, nós emitimos sons, que é a vibração, né? Tudo que vibra emite frequência, que ele está vibrando, nosso corpo emite frequências sonoras e que emite frequências de luz, através da luz, né? Então, o som, ali vem a luz e aquilo molda a matéria, cocria a nossa realidade. Então, ela tinha um controle da vibração sonora dela também, né? Então, cantava muito, falava muito, motivava, né, as pessoas pela voz. Ela era uma pessoa muito divertida, dizem que todo mundo fala que ela brincava bastante, uma pessoa leve, né? Então, uma pessoa que tinha. E tinha a magia da voz, tá? Então, ela falava as coisas, as pessoas se encantavam por ela. Ela tinha uma firmeza, aquilo que ela acreditava, quando ela colocava aquilo para fora, aquilo tocava pessoas, tocava multidões. Porque, para quem não sabe, as primeiras batalhas que ela venceu, gente, eram batalhas estatisticamente praticamente impossíveis. O inimigo estava numa fortificação
bem maior, tinha uma quantidade gigantesca de pessoas, para conseguir entrar ali era praticamente impossível. Ela foi com um exército menor, com tudo menor, mas esse povo foi movido por uma fé, uma coisa tão gigantesca, uma força tão grande, né? E no primeiro ataque, se não me engano, ela se fere ainda, né? Sim. Ela se fere no primeiro ataque, eles recuam, e quando acham, estão ali meio desanimados, achando que deu, né? Que não ia ter jeito, ela põe a armadura dela e sai gritando, monta no cavalo e parte para cima, e o povo fica enlouquecido, vendo assim, uma pessoa que já estava ferida, indo para cima de uma fortaleza gigantesca, sozinha, igual uma doida, eles saem igual uns loucos também, e vão atrás dela, seguindo aquela pessoa, tamanha a força que ela movimentava, tamanho magnetismo que ela tinha. Então, aqueles homens, eles olharam e falaram assim, peraí, se essa mulher, que está ferida, que acabou de ser ferida, ela montou nesse cavalo, ela foi, e ela acredita nisso, a gente vai. E eles foram. E ali, nessa segunda vez, eles arregaçaram com o castelo inimigo. Né? É, se diz também que ela tinha a capacidade de carregar a armadura dela dias em seguida, mais de 6 dias, sem tirar nenhuma peça dessa armadura. Muito pesada e muito difícil a gente... Pô. Quem já teve a oportunidade de ver a armadura medieval, entende É um peso para um homem, gente. Um homem forte tem dificuldade de ficar com aquilo muito tempo. Agora, se vocês imaginam uma mulher 6 dias com aquilo. Então, primeiro assim, fora o que a gente falou, né, o que todas as histórias contam, vamos para o que as histórias não contam. Não. Primeira balela. Ela não era pastora porcaria nenhuma. Com certeza não era. Imagine a história. Ela está lá cuidando de ovelhas a vida inteira, de repente ela monta num cavalo, passa dias viajando num cavalo e entra na batalha como capitão de batalha lá, sabe comandar os soldados, sabe fazer tudo do nada. Gente, isso é uma balela. Então, assim, ela foi treinada, muito bem treinada. Para se tornar um guerreiro, você precisa ali daquele nível ali, de pelo menos uns 8 anos de treinamento. A gente pesquisou isso também. Para o mínimo ali, 8 anos de treinamento. A maioria tem mais que isso. Então ela tem que ter sido treinada há 8 anos a manejar uma espada, a montar num cavalo numa situação de guerra, né? O francês dela, ela falava muito bem, ela não tinha um vocabulário limitado de pastores ou agricultores. Você pode complementar que na região da Lorena, na verdade, era um outro idioma, quase, né? Era um outro francês. Então, ela sabia um francês mais oficial, mais central do reino francês, mais oficial, vamos dizer. E isso não se aprende do nada, sabia ler e escrever. São pontos também que chamam a atenção. Pois é, então imagina uma pessoa que nasce, né, teoricamente, na versão oficial, no meio de um vilarejo que fala um dialeto que nem a língua local, e de repente essa pessoa sabe ler e escrever perfeitamente, é extremamente culta na língua oficial do país, que nem é daquele local que ela está. Né? Então, outro detalhe muito interessante, esse assim, é muito interessante, quem participou da negociação da tocha, dos trabalhos, das tarefas das Joanas com a tocha, isso é muito legal, que é a chegada desse bebê, que falam que quando ele chegou. Primeiro questiona-se a data dela de nascimento, para explicar para as pessoas antes. Falam que ela nasceu em 1412, e que como se ela tivesse 19 anos ali no momento de ter sido queimada, entre aspas, mas tem alguns testemunhos que dizem que eu era amiga da Joana e ela é 3 anos mais velha que ela. Então vão olhar na data dessas pessoas, mostra como se ela tivesse nascido em 1907, na verdade, 1407, e não 1412. E tem alguns testemunhos que relatam isso, que ela teria nascido em 1407 e que ela não seria de lá. E em 1407 tem um evento que é narrado, que é bem interessante, que é, assim, no meio da madrugada, nesse vilarejo, chega um cortejo com vários soldados e vários, como se fossem sacerdotes, portando tochas acesas. Então, no meio desse vilarejo, um vilarejo no meio do nada, gente, de pastores, um cortejo no meio da madrugada, com vários soldados
e vários sacerdotes portando tochas, e eles vêm trazendo um bebê em 1407. E eles entregam esse bebê na casa onde é a casa da Joana d'Arc em Dorremi, né? Que a gente chama de Dorremi lá, a cidade, o vilarejozinho, né? Quem foi lá visitou essa casa, esse bebê chegou nessa casa em 1407. Né? Então, ninguém esperava essa chegada. No dia seguinte, os vizinhos, as pessoas todas tentando entender o que, que tinha acontecido naquela noite. Né? E dali, é nessa casa onde ela cresce depois. Então, primeiro, as tochas. Existia um significado. Então, existem algumas versões para isso que aconteceu. Uma versão diz que da mesma família desse rei que ela teria coroado depois, o pai dele teria tido uma filha, um bebê. A mãe. Vamos discordar. Conte aí, Sonia. Não, a mãe. O filho era da esposa do rei. Ah, da esposa do rei, boa. Filho da esposa do rei. Prossegue aí, Sonia, já que você está com mais detalhes até do que eu nessa história. Então, a esposa do rei da época, Isabeau de Bavière, diz que ela tinha um amante, Louis d'Orléans, da família real dos Valois, né, os dois, uma linhagem real, que dessa união teria nascido um filho. Isso tem alguns registros históricos que anotam esse nascimento. Primeiro foi adotado com o nome de Philippe, e eu não sei por que na história o nome voltou a ser a de Jeanne depois, desse nascimento, desse filho, nessa data, dessa liaison. Essa parte eu sei. O que acontece é que, quando nasceu o bebê, e esse bebê sumiu, esse bebê some lá onde ele nasceu, e aparece esse cortejo lá onde a Joana foi criada. O que acontece é que eles falaram, não, o bebê nasceu e morreu, e era um homem, né? Então, para assim, mascarar a situação, o bebê nasceu, morreu, é um homem e já foi enterrado. Só que ninguém viu que era um homem, ninguém viu o bebê. O bebê simplesmente... E não tinha registro de enterro também. Isso, e não tinha registro nem de enterro desse bebê. Depois, tempos depois, um cara pesquisou o que tinha acontecido na época, e aí esse cara publicou que ali era a Joana. Ele tinha certeza que aquele bebê era a Joana. Então ele coloca nos registros que aquele bebê que nasceu não era Felipe, era a Joana. Porque ele tinha certeza que era a Joana. Só que a Joana não era chamada Joana, igual a gente chama, ou Jeanne, em francês, Jeanne. Então ela era chamada Jeanne, como se fosse, e na cidade dela de Jeannette. O que lembra o Annette que ela falou com a gente lá no Tainchel, na Alsácia. Então no final a gente acha realmente que ela era chamada de Aninha. Jeanette. A pronúncia, acredito que realmente era Jeanette, né? Sim, isso é o que a ortografia mudou, né? Mas, de fato, quando ela falou que ela era chamada de Aninha, eu nem sabia desse apelido de Joaninha, mas ela realmente ela era chamada de Joaninha. E a gente descobriu que, na verdade, era Aninha. Sim. Então, nessas pesquisas, a gente encontrou essas informações. E muito legal é que, nessa família que ela foi entregue, mesmo que ela não tenha sido, não podemos provar que ela era filha da família real, mas suponhamos com um cortejo de soldados, tochas, sacerdotes e tudo, no mínimo de alguma sociedade secreta, alguma coisa importante ela era. Até porque alguém a educou conforme a nobreza. Porque ela tinha conhecimento, cultura de nobre, né? E conhecimento até de guerrear como um nobre. Então, ela foi criada como um nobre. Né? Ou como alguém que pertencente a uma sociedade secreta. Então, dentro disso daí, desse conhecimento que a gente tem, ela saiu dali, não sabemos se ela sabia quem ela era, ou se isso veio através das vozes que ela recebia, se o treinamento de desenvolvimento dela veio só dela, se alguém, além de treiná-la na parte de nobreza, de guerras, se ela teve um mestre, né, um mestre na parte dimensional, alguém que a guiasse no seu processo de desenvolvimento, que o que é muito interessante é que nos relatos da voz, ela via pontos de luz, vários pontinhos de luz, que parece para a gente, quando a gente escuta, né, os dimensionais de hoje, a gente vê isso como ultradimensionais,
Mas isso a gente não pode afirmar, porque nós não sabemos se naquela época já existia interação com outras dimensionais. Nós não sabemos, né? Então, seria afirmar algo que nós não temos certeza. Mas o fato é que ela via vários pontinhos de luz, né? Quando vinham essas vozes que falavam com ela. Então, não sabemos que quando ela reconheceu o rei, se ela estava reconhecendo alguém que era da família dela, ou se era simplesmente alguém que foi lhe dado como missão, de concretizar aquela missão com aquela pessoa. Mas o fato é... Existe, assim, uma versão que diz que dentro dessa conversa privada que ela teve com o rei, ela até falou dessa proximidade, né, que ela tinha com ele, que seria o meio-irmão. Mas isso... Não temos como provar, né? Então, estamos compartilhando aquilo que encontramos. Mas, com certeza, a primeira oportunidade, vamos perguntar. Né? Sim, podemos depois verificar essas questões quando tivermos oportunidades aí, né? Outra coisa que é muito interessante é que existiam, antes do nascimento dela, muitas profecias que falavam de uma jovem virgem que iria salvar a França. Uhum. Muitas profecias. E uma das mais famosas é conhecida como a profecia do Merlin. O que é muito interessante essa questão, muito interessante. Né? Porque a profecia do Merlin, além do Merlin que a gente conhece das histórias do rei Arthur, gente. Então, né, a gente história a Távola Redonda, o rei Arthur, o conselheiro do rei, aquele druida, né, o Merlin. Merlin era um título que algumas pessoas atingiram. Né, de sabedoria, de mago da sabedoria, né, como se fosse um archimago ali, né, é um título vibratório ali também, que as pessoas atingem a frequência do Merlin. Então, no século V, mas não sabemos se essas datas estão certas, no século V teria tido um sacerdote, meio rei sacerdote ali, chamado Merlin também, né, e ele fez profecias. Profecias escritas, tá, gente? A gente achou a paginazinha lá com o negócio escrito à mão, tá, pelo cara. É óbvio que não foi datilografado, né, escrito à mão. Mas, escrito à mão, e ele fala algumas coisas, deixa eu até abrir aqui, enquanto eu procuro o documento, você quer ir falando, Sônia, ou você prefere que eu... No caso, é isso mesmo. Eu me lembro. Ele fala que ele vê uma jovem virgem e que numa mão tinha a Inglaterra, na outra mão a Escócia. Porque nessa história da guerra, a Escócia se associou à França para lutar contra os ingleses. Né? Então ele vai vendo vários exemplos e nessa profecia ele cita essa jovem virgem, né, que salvaria a França. Ele fala até da fogueira. Ele fala até da fogueira. Né? Só que essa questão dele falar desse Merlin, gente, é mais interessante ainda porque quando a gente vê a história da Madalena, não sabemos se ela era, se chamava Madalena mesmo, se era esse personagem, mas quem representa essa energia? Aquela mulher que foi casada com um ser, de nível evolutivo altíssimo, que nós chamamos de Jesus Cristo, não sabemos se o nome real foi esse, mas que na história ele é conhecido com esse nome. Quando ela chegou no sul da França, essa energia feminina, que na verdade não era prostituta nenhuma, né? Ela era uma sacerdotisa de uma família rica, inclusive, mas uma sacerdotisa muito bem treinada nas escolas de mistérios, ela se encontrou com o mesmo personagem que era o marido dela, já com o título de Merlin. Né? No sudoeste da França, nós encontramos essas informações como nós fizemos a outra expedição. Aqui nós estamos falando nessa live de hoje da nossa primeira expedição, que foi sobre a Joana d'Arc. Nós tivemos uma segunda expedição que foi só sobre Maria Madalena, indo nos passos da Madalena, nos locais por onde ela passou. Então, no sudoeste da França, no sul, né, também. Nesse momento, esse Merlin pode ter sido, será que foi ele também que escreveu essa profecia? Porque o que é interessante é que a Joana d'Arc e a Madalena, quando você pesquisa os passos por onde a Joana d'Arc passou e os passos por onde a Madalena passou, não são todos iguais, né, porque tiveram percursos diferentes, mas existem alguns pontos comuns por onde essas pessoas passaram, pontos energéticos de alta frequência. Então houve um processo de despertar desses dimensionais que precisaram passar por alguns locais específicos, que inclusive tem a Gruta de Limouzes, lá no sul da França, que nós chamamos de a Gruta do Merlin, por causa desse personagem,
né? Que ele teria passado por ali. E muitos de nós dimensionais, quando chegamos na Terra e depositamos nossas placas nas galerias, nós fomos em seguida, usando nossas bolhas, até essa gruta. Nos regrupamos ali e depois voltamos, como recomeçamos o cumprimento da nossa missão. Então, assim, é muita informação interessante que se cruza, né? A gente está tentando resumir ao máximo aqui de uma maneira que tenha sentido para vocês, né? Porque senão a gente ia ficar aqui o dia inteiro e tendo que apresentar os temas diferentes que se cruzam. Mas essa questão do Merlin ter feito a profecia, de quem vinha depois, né? Era como se fosse quase que uma descendência genética. Porque vocês vão ver, que eu vou mostrar para vocês aqui agora, que... Deixa eu ver aqui, como é que eu vou abrir isso aqui? Que a... Aqui, deixa eu ver, sonhar... eu preciso de mostrar... Deixa eu ver aqui. Eu preciso de mostrar para vocês a imagem do brasão da Joana. Então, deixa eu ver como é que eu consigo mostrar isso. Deixa eu ver, gente. Eu vou passar, eu te mando... Não, eu tenho ele aqui, mas eu não consigo abrir para mostrar para vocês. Tem a imagem do brasão da Joana, é porque eu tenho que abri-lo com um programinha aqui. Eu vou, enquanto a gente está olhando, falando aqui, gente, eu vou mexendo aqui para a gente achar o brasão da Joana. Mas então, assim, o brasão da Joana, gente, ele tinha duas flores de lis. Símbolo da realeza. Como que fala isso? Que é primeiro símbolo da realeza francesa. Realeza. E que antes disso foi o símbolo da linhagem merovingia, que era o símbolo dos descendentes de Cristo e Madalena, e que antes disso era o símbolo da própria Madalena. Né? E quem quiser aprofundar só nesse símbolo, pode pesquisar na nossa live que está no nosso canal aí da semana passada, live, um vídeo que está da semana passada, sobre a Madalena. Tá aí as coisas da Madalena, tem a explicação dessa flor de lis que a gente vai mostrar para vocês. Né? Então... Tem um comentário enquanto você está procurando. Em 1429, depois das batalhas, depois do coroamento, o rei... deu um título de nobreza para a Joana, além desse brasão, teve um nome, e ela mudou o nome para Jeanne de Lis. Então, é do Lis, né? Jeanne... Isso. Então, veio até no nome dela, né? Aqui, pessoal... Esse é um retrato, né? Interessante. Esse é um retrato falado de como era Joana d'Arc, tá? Para vocês verem. Por que esse retrato falado? Os irmãos dela, que não eram irmãos, né, os filhos dos pastores lá onde ela foi criada, em Dorremi, na casinha onde ela foi criada, os irmãos, entre aspas, dela, que não eram irmãos de verdade, eles fizeram um retrato falado sobre ela, e nesse retrato falado descreveram exatamente como ela era, e é esse retrato falado aqui. Então, foi assim que ela foi descrita. Esse seria o rosto dela, que nós temos várias imagens, algumas delas de cabelo mais curto, né, e tudo, mas vários são pinturas apenas. Esse foi uma pintura feita a partir como se fosse um retrato falado de quem conviveu com ela, de como ela era. Né? Até se parece com uma pessoa que a gente conhece muito aqui. E bem parecida mesmo. Então, esse seria o retrato falado dela, a imagem dela aí, isso aqui foi encontrado, é um livro de pesquisadores que conseguiram a pintura que era da família, que foi como eles descreveram que ela era e fizeram aquele quadro da família naquela época. Então, e que ela seria dessa maneira aí. Deixa eu ver aqui, o que mais? Eu tenho mais um aqui, que é o brasão, vamos ver se aparece. Esse aqui é o brasão, estão vendo, gente? Eu não consigo fazê-lo crescer mais aqui. Deixa eu ver. Mas esse aí seria o brasão. Ah, eu consigo sim, aqui, ó. Pronto. Estão vendo? Está vendo aí, Sonia? Sim, eu estou no computador, dá para ver. Tá. Então temos aqui o brasão
O brasão tem duas flores de lis, o símbolo, né, dos merovingios, é, ou linhagem dos descendentes de Cristo, ou da Madalena. Depois, em outras lives mais tarde, a gente vai ver que esse símbolo já era usado antes por outras sociedades secretas, com outras explicações. Quando a gente for cuidar das famílias lá de, dos dois lados da, das sociedades secretas aqui. Mas, por enquanto, vamos ficar nessa parte aí, descendência de Jesus Madalena. Então, nós temos duas flores de lis, uma espada e um símbolo da realeza. Esse era o brasão que ela usava, tá, gente? É o brasão dela. Então, vocês veem que, além dela ter o símbolo da linhagem sagrada de Jesus e Madalena, ela ainda tem um símbolo de realeza, o que, para mim, é mais uma prova de que realmente ela era descendente de nobres da realeza. Porque ninguém tinha a cara dura de portar uma coroa sem fazer parte de uma família real, né? Ainda mais naquela época. Então, para ela portar um estandarte desse daí, é porque ela sabia muito bem que ela tinha sangue real. Essa é a minha hipótese. Eu e a Sonia, a gente discordou um pouquinho sobre isso, mas acho que ela agora está concordando mais, não está, Sonia? É que meu ponto de vista é, bom, tem como argumentar isso, mas não acredito que seja importante argumentar. O fato é que são muitas, vamos dizer, a gente não sabe, sabe que não existe, mas muitas coincidências, né, supostas coincidências. Mas dá também para pontuar que ela seja de sangue real ou não, não muda a habilidade e a capacidade dela, nem o percurso, nem o mérito, vamos dizer, né? Se for que não precisa ser realmente de sangue nobre ou de sangue real para fazer o que ela fez. Ela fez porque ela tinha essa energia matricial de Amazona e desperta, extremamente, assim, uma energia, foi a última Amazona, segundo Dakla, a última Amazona tão pura, da linhagem tão purada. Hoje, a gente tenta reconquistar essa energia tão forte, tão matricial, né? Mas dentro da história das Amazonas, assim como elas existiam no passado, foi a última. E para mim, não tem, assim, é independente do sangue dela, vamos dizer. Mas é verdade, são muitos fatos interessantes de cruzar esses fatos, realmente chama a atenção. A questão dos portadores da tocha também é um fato extremamente interessante, que tenha aparecido no vilarejo dela, esses carregadores da tocha. A gente sabe o quanto é importante o artefato da tocha no trabalho das Joanes, na frequência das Joanes, ligado ao conhecimento, ligado à esperança, mas é um artefato extremamente importante. Também ligado aos guardiões, eu acho interessante que tenha esses carregadores da tocha e a gente tem os guardiões, né? Tudo isso é muito interessante. Então, o resto, tem coisas que, assim, eu vou dizer que eu não estou tão apegada a essa informação. Vou fazer uma das coisas que eu mais gosto de fazer com a Sonia. Eu vou discordar dela. Brincadeira, gente, quem vê eu e a Sonia, assim, a gente se espeta muito, assim, na nossa amizade de muitos anos, mas a Sonia, para mim, é como se fosse uma grande irmã que eu tenho hoje, é um anjo na minha vida. Mas eu vou discordar dela, ainda assim, e vou dizer por quê. Para mim, o fato de termos um brasão que tem duas vezes o símbolo da linhagem de Cristo ali, de Cristo e Madalena, pode não ser importante se ela era de família real ou não. Que o importante pode ser que ela tenha as habilidades dela e seja uma amazona. Mas isso pode ser um indicativo dela ter a mesma linhagem vibracional da Madalena. Vibracional. Ou até mesmo genética, porque não sabemos. Uhum. Né? Então não sabemos, genética ou vibracional, ela pode ter sim, ela pode ser, é uma hipótese, ela poderia ser uma descendência dessa árvore, de descendência do Cristo e Madalena. Ou vibratória, né? O genético ou vibratória, porque ela porta ali o símbolo da linhagem deles, até dos merovingios, se aquilo foi criado ou não, né? Tem um detalhe que é interessante sobre esse brasão, é que a espada é para cortar a linha real, como se fosse realmente, assim, que supostamente não era uma filha dentro do casamento, né? Sim. Então, a espada era para mostrar isso também, dentro do brasão.
segundo essa teoria. Que Ah, tinha duas sim. mãos, mas a terceira virou uma espada porque foi quebrada. Ah, sim, é verdade. Sua neta dizendo porque é o seguinte, esse brasão originalmente ele tinha uma terceira flor de lis no local da espada. Eram três flores de lis. Mas como a Joana d'Arc não seria uma filha legítima, então Isso. tiraram uma das flores de lis e colocaram uma espada ali representando isso. Metade da linhagem ali disso, né, da questão, ela não seria uma filha legítima. É isso que ela está dizendo, que é muito interessante. É, para quem achou aí a Sonia Aparecida com ela no Porta Redondo, Retrato Falado, pessoal, ela ainda é muito mais parecida com uma outra colega nossa, pesquisadora, que também tem frequência matricial aí da Joana. Né? Então, é assim, essas Joanas que elas têm essa frequência bem, bem marcada mesmo. Né? Então, quando vocês conhecerem, vocês vão bater o olho nela e vão reconhecer na hora. Essa outra pessoa que ainda é mais parecida ainda do que a própria Sonia. Né? A Sonia, que apesar de ter uma descendência, né, assim, de vários países, né, se ela me permite, sem entrar no detalhe da vida particular dela, ela tem antecedente, descendente, não, antepassados que vêm dessa região também, da Joana Sim, d'Arc. foram para a Polônia. E que foram para a Polônia depois. Com o exército Então, napoleônico, depois das guerras napoleônicas. Sim. Depois das guerras napoleônicas. Então, ela tem uma mistura interessante no sangue também, de cavaleiros teutônicos, né? Para quem olha a questão de Graal, essas coisas, então tem toda uma história interessante aí na. E por causa disso, várias pesquisas que fizemos assim a esse respeito, que trouxeram informações que enriqueceram muito as nossas pesquisas. Mas voltando à Joana d'Arc, vamos agora falar da questão da morte dela, né, no churrasquinho lá, no fogo. Que na verdade. A cara da Sonia. Gente, eu tô brincando porque eu sei que ela não morreu assim, né? Eu já sabia que ia dar uma espetada nela. A francesa não tem senso de humor como a gente. Nenhum. Então, ela não morreu no fogo, tá, gente? Por isso que eu tô falando isso, porque não é uma coisa pesada. A gente já tinha informação dos nossos parceiros que ela não tinha morrido ali no fogo. E depois nós temos duas versões ali de como ela escapou do fogo, da fogueira. A primeira versão foi que ela usou as habilidades dela para se bilocar, então ela estaria o original dela em outro lugar e ali estaria só uma projeção dela no fogo, então que ela não teria morrido de verdade ali. Essa é a primeira versão. Eu sei que parece absurdo, porque a bilocação para a maioria das pessoas parece absurda, mas quando você é treinado a ver esse tipo de habilidade, para a gente ela parece parece algo muito plausível, né, Sonia? A segunda possibilidade é que, por ela ser da família do rei, durante a noite, quando ela estava presa, ela teria sido trocada por outra pessoa, e as testemunhas que viram a cena do fogo, dizem que ela saiu com um véu, né? Que ela foi levada, mas ela tinha um véu que tapava o rosto, que não dava para ver o rosto dela. Então, que viram a mulher sendo executada ali no fogo, né? Mas que não tem como saber se era aquela mesma Joana, porque ela estava com o rosto tampado, né? Então, existe essa versão que ela teria sido retirada ali pelo próprio rei, de alguma maneira, do meio da noite, e que depois a outra entrou no seu lugar. De toda forma, qualquer uma dessas duas versões é que ela sobreviveu. Outro detalhe muito interessante, porque muita gente pergunta, e me perguntaram até isso no grupo hoje, falaram assim: ah, o Jeanne d'Arc, né? Jeanne d'Arc ou Joana d'Arc, é porque a igreja usou para falar que era Arc de Arcanjo ou Arc de Arcano. Então, se a pessoa é mais. Da igreja Arque de Arcanjo, né, para dar um caráter assim bem religioso, o divino no nome daquela pessoa, ou Arque de Arcanum, para dar um caráter de hermetismo, de ocultismo, né, ligado até ao próprio tarô ali, ao nome dela, né, como se passasse algo assim. Gente, Arque foi um nome que ela nunca usou. Ela nunca se autodenominou Jeanne d'Arc, né? Nunca. Então ela falava que ela era Janete, né, Aninha, Jane Joaninha, Joana de Lis, né? Olha que interessante, Joana de Lis.
E surtout, sobretudo, Jeanne Lapucelle. É, e Joana a Virgem. Pucelli a gente pode falar a Virgem, né? Então, justamente. E mais Jeanne, a donzela, que tem um duplo sentido de jovem, moça ou de virgem. Mas na época, no francês da época, podia realmente ter esses dois sentidos. Hoje, Pucelle realmente significa virgem. Antigamente, não tanto, igual donzela, não tem esses. Sim. Tá? Mas eu acho muito importante. A gente pode falar sobre esse tema depois. Pode acabar a sua fala e depois tem umas coisinhas também para É, complementar. isso é interessante, gente, porque o nome Arque, na verdade, quem faz relação aí com Arcano, com Arcanjo e fala que foi por isso, está completamente enganado, né? E isso aí é uma forçação de barra total. Por quê? Porque esse não era o nome dela. Esse nome apareceu anos depois. Ela já tinha desaparecido do mapa. Né? É, eu não posso falar morrido, porque a gente já viu que ela morreu, pelo menos não nessa data, mas ela já tinha sumido do mapa quando começaram a atribuir que o nome dela era Joana d'Arc. Né? Na verdade, nos relatos do julgamento dela, ela dá outros nomes que não é bem isso. Eu vou passar para a Sonia explicar essa parte aí melhor, e ela pode já emendar na parte da donzela aí também. Ah, tá. Então, o nome Joana d'Arc foi usado a partir de 1500 e bolinha, então 100 anos depois da aventura dela, né? Da trajetória dela, oficial. E ela, no, no, nos processos que ela diz, assim, o nome do pai, como você é chamada? Ah, não sei bem, então é Jandar, Jandar, que Jandar. Mas também tem uma questão, é que os sobrenomes na época não eram tão importantes, né, pelo jeito. E todo mundo fala, era filho do Jacques d'Arc, mas isso foi realmente. Não tem muita comprovação, a gente não sabe se no final é um C ou um E, poderia ser dar, poderia ser tar, então às vezes também é uma questão de fonética. Então isso é uma coisa que realmente na história não tem muito consenso, e foi dado esse nome depois. Que depois a igreja tenha manipulado para colocar o arque como arcanjo, isso é uma possibilidade, eu realmente não sei, mas não era o nome de vida dela, pelo jeito, pelo menos. É É, porque. uma. Pode falar, desculpa, Sonia. Não, ele ia mudar de assunto. Pode ir. Eu ia falar uma coisa que é importante, gente, a gente entender como que o mundo funciona. Então, ela veio para quebrar o sistema, né? Então, existia um sistema ali, um governo do caos sendo instalado, manipulando a coisa ali para montar o que eles queriam ali naquele momento, e de repente, ela chega e. Ela chega e quebra aquilo ali. Né? E quando ela chega e quebra aquilo ali, durante um tempo ali, ela manteve a França daquele jeito, né? A França se tornou a França. Durante um tempo, ela foi vista como alguém que quebrou o sistema, gente. Aquilo não era bem visto, né? Então, quando ela sumiu ali, desapareceu, eles quiseram sumir com ela até a imagem dela. Não era bom ter aquela pessoa, porque nenhum governo do caos aí ia querer ter. Que ficassem glorificando uma pessoa que quebrou com o sistema deles. Então eles tentaram sumir com a imagem dela, mudar, colocar o nome, fantasiar. E aí o que acontece? Teve um outro momento que a França estava passando por uma dificuldade na história, e aí eles resolveram relembrar a imagem daquela heroína que já tinha salvado a França uma vez. Sim, teve um caso, um acontecimento, uns 20, 30 anos depois da fogueira. Teve um segundo processo, depois do processo de inquisição que lidou ela até a fogueira. A fogueira ocorreu, a gente não sabe se ela morreu. Então, depois desse processo, uns 20, 30 anos depois, tinha um outro processo para reinstituir ela e fazer que tudo que foi falado. Que ela não era uma boa cristã, que ela usava roupas de homem, que ela era possessa pelo demônio e tudo mais. Tudo que eles tentaram acusar ela, na verdade, não era tudo isso, não era bem assim, na verdade, ela não era tão horrível. Por quê? Porque o rei teve a Guerra dos 100 Anos estava acabando, o rei da França, o primeiro processo foi conduzido pelos ingleses ou pelos franceses que trabalhavam com os ingleses. Só que 20, 30 anos depois, o rei da França, que era fez coroar, Charles VII,
já era forte, já era reconhecido. E era constrangedor para ele ter tido essa ligação com essa mulher que foi queimada, que era uma bruxa, que tinha essa reputação horrível. Então, ela foi restituída. E o segundo processo, que também serve de base para todas as pesquisas históricas. Então, mas nesse momento ainda não era chamada de Joana d'Arc. Foi uns 100 anos depois que começou a aparecer o nome Joana d'Arc. E realmente o ponto do Otávio é exatamente assim. Depois ela meio que sumiu do mapa, apareceu um pouco na literatura, mas durante centenas de anos não foi tudo isso. E no século 19, 20, ela começou a ser uma figura política, mas não mais na guerra contra os ingleses, mas contra os alemães. Que era a partir de 1870, na França, a primeira guerra contra os alemães, a Prússia, né, na verdade. E aí começou a ter essa figura de encarnar-se, livrar o país da presença estrangeira e tudo mais. E aí virou uma figura política. Hoje ela é extremamente ligada ao Partido Nacionalista, mas ela já foi usada por todos os partidos, todas as. Por quê? Até o Partido Comunista, né, usou ela como uma figura, um blasão, né, usar a Joana d'Arc, porque ela era contra o sistema, porque ela era contra a igreja, né. Bom, então tem tudo. Foi hoje uma, assim, não uma figura tão amada na França por causa justamente desse uso, assim, não vou dizer, não, ela é extremamente amada e venerada, mas tem muita gente que está com o um pé atrás sobre a Joana d'Arc, por causa dessa questão política, que era muito usada, uma figura muito usada, e tem gente que tem dificuldade de ver atrás disso. Quem usa a imagem dela, gente, não necessariamente é quem representa o que ela representou, né? Porque a gente tem que olhar para isso também. No mundo de hoje, as pessoas usam a imagem que lhes é convenientes para vender aquilo que elas querem vender, né? Como eu falei ontem, na live de ontem, do Benjamin Franklin, que vendia a imagem de que ele era contra a escravatura, os escravos, mas ele mesmo tinha escravos. Então, assim, vendia uma imagem para ele conseguir ali a questão da independência dos Estados Unidos, mas na verdade ele não era contra aquilo, né? Tem Era outras só. palavras, tem gente que serve morto. Exatamente. É muito triste, mas uma vez ela morta, ela servia muito bem os interesses da nação, da futura nação, né, francês, da futura nação francesa e da igreja, os dois. Então, hoje, ela foi canonizada, 1920, virou uma santa, Santa Joana d'Arc, mas a gente sabe que viva não era tudo isso, não era mais complicado. Imagina que viva ela seria contra até o que a igreja representava, né? Porque as Sim. visões dela, tudo que ela tinha, não era o que a igreja apoiava. E nesse Então, sentido, pode pode falar. falar. Então, nesse sentido aí, por que que a igreja canoniza aqueles que ela mesma não aprovou e que ela mesma quis eliminar? Porque é uma maneira de você traz a imagem, tipo assim, aquela pessoa que seria contra o sistema, você muda a imagem dela, inverte aquilo. E traz para o seu lado como se ela fosse uma apoiadora da igreja. Então, as pessoas queriam questionar a igreja, questionar o sistema, questionar tudo, porque admiravam a Joana d'Arc, elas de repente não, elas apoiam aquilo tudo, porque a Joana d'Arc é acolhida por aquilo ali. É uma inversão. É você pegar o seu inimigo e colocar que ele fazia parte do seu lado ali, para que ninguém te conteste mais. Então, em DNA, porque ela era uma cristã muito crente, muito uma fé gigantesca, isso é muito presente na narrativa dela, só que a igreja tentou fazer de tudo para mostrar justamente que ela era, bom, um processo de inquisição, né? Então, não foi morta por ser, não foi, a condenação não é de bruxaria, mas o processo foi de bruxaria. Mas ela foi morta por voltar a usar roupas de homem, que é a coisa mais boba, enfim, não sei se precisa explicar isso aqui. Tem mais uma coisa que eu estava querendo falar, que você falou um pouco mais cedo. Sim, você falou sobre a fogueira, tem uma coisa interessante também, que até o fim, alguém perguntou, bem, dias antes da sentença de morte da fogueira, ela falava que as vozes tinham prometido para ela que ela seria salva, de uma maneira ou outra. Então, ela manteve a fé.
Nos últimos dias, pode ter, talvez abalou, porque ela até fez uma declaração para negar o que ela viveu, enfim. E depois voltou, como dizer? Ai, difícil às vezes. Voltou atrás. Voltou atrás, exatamente. Então, e por isso foi queimado. Foi, a sentença foi de voltar atrás e de usar roupas de homem. Mas ela sabia, as vozes falaram para ela que ela seria salva. Que então, isso eu acho muito interessante, porque se fosse o caso de toda maneira, que seja a maneira que ela escapou da fogueira, ou ela foi substituída, ou foi a bilocação, a fé dela até o fim também ajudou a fazer isso acontecer. Ela sabia que ele seria salvo, isso ela foi avisada. Eu acho bem interessante, porque eles tentaram usar esse argumento que a fogueira ocorreu para mostrar que as vozes falavam bobeira. Mas não, a gente sabe que as vozes falavam as coisas certas. Deu para entender? Sim, perfeitamente. Dos tópicos que a gente olhou, que a gente ia falar, o que mais ficou faltando aí? Deixa eu ver. Ah, é interessante falar um pouco sobre a frequência. Talvez você falou no início, mas eu não. Sobre a frequência, até kundalínica dela, né? A questão da virgindade, a questão também, a Joana, assim como a Maria, mãe de Jesus, assim, e a imagem da Imaculação, né, da Virgem, é dito que ela, na Igreja, na Inquisição, tinha essa ideia. A gente pode perguntar, por que essa importância da virgindade? Na Inquisição tinha essa ideia que uma mulher virgem não podia ser tomada pelo demônio, possessada pelo demônio. Então, até os últimos dias do processo, dias antes da fogueira, foi feito um exame para comprovar a virgindade dela, só que não foi divulgado, porque eles tentaram mostrar de todas as maneiras que o demônio tinha posse dela, né? E não, era, bom, ela tinha isso. Mas eu acho interessante que dificilmente uma amazona consegue tudo isso sem mexer na energia kundalini. Assim, eu acho é um mistério para mim, porque segundo os livros de história, ela se trocava de roupas no meio dos homens, no campo de batalha, e os homens nem olhavam, estavam nem aí. Eu acho assim, pelo menos um mistério, né, essa versão, essas coisas. Eu acho que pode ser também uma releitura para tirar toda a parte sensual, toda a parte kundalínica dessa mulher. Diz também que vocês que não era uma mulher especialmente atraente e tudo mais, também me chama a atenção, porque para ter um encanto que ela tinha sobre as pessoas, assim, para mim, na minha visão, é muito ligada a essa energia kundalínica que a gente trabalha e comenta tanto. E não tem necessariamente, assim, depois da fogueira, a gente, assim, em nenhum momento ela disse que ela queria se manter virgem até o resto da vida, né? Até o resto da vida dela. Então, provavelmente ela teve uma vida de mulher depois da fogueira, não. Em nenhum momento ela fez uma promessa de castidade até o fim da vida. Então, isso também é interessante. Existe até a hipótese do casamento dela, né? De um possível casamento para ela. Ah, sim. E tem nas apostilas de Dakila, é dito que ela não chegou a materializar o ouro, o químico, porque não tinha a frequência. Eu acho que você falou isso no início, né? Que não chegou a ter a materializar ouro, talvez até passos, né, de energia transmutativas, porque não tinha a polaridade masculina. Então, isso Eu não provavelmente. cheguei a falar, não. Não? Para o pessoal entender, como ela tinha frequência de Amazona e tinha, né, as alquimias dela, a energia kundalínica dela, se ela tivesse um parceiro compatível vibratoriamente com ela, ela poderia desenvolver a frequência ali do Santo Graal, que é um pó, né, que é materializado a partir da modulação de frequência das duas polaridades, um no outro. Esse pó, né, ajudaria aí no processo de prolongamento de vida, várias coisas, e essa materialização disso, que tem a ver com o Santo Graal, tem a ver com ela, né? E tem muitas pessoas com frequência da Madalena que tem como habilidade também guardiãs do Graal.
né? Então tem essa mesma essa conexão aí. Então, no caso dela, como ela não teve um parceiro compatível, ela não pôde iniciar essa etapa do processo dela de desenvolvimento. Né? Uhum. Quem perguntou se ela transmutou, não transmutou. Né? Uhum. Ela ascensionou, foi para a segunda uhum. realidade, quando nós tivemos o contato com ela em... Como é que chama? Lá no Taichel, na Alsácia. Nós tivemos o contato com ela lá, ela informou, né? Ela era um ser ascensionado, mas não transmutado. Tá, gente? Tem partes aqui que eu tô falando na live, apesar de a gente ter uma convidada, tá, gente? Deixar isso claro para vocês aí. Porque a gente combinou alguns tópicos que cada um entende melhor ou pesquisou melhor. Tem falas que são delas, tem falas que são minhas, né? Apesar de ter uma convidada, a gente não combinou como uma entrevista. Então, para que tivesse o máximo de informações, a gente dividiu alguns temas aqui entre a gente, para que vocês pudessem ter o máximo de informação possível, porque senão seria a entrevista de um ou a entrevista de outro. Podia falar um pouquinho, Sonia, da questão da hipótese do casamento dela. Olha, tem uma mulher, um nome bem famoso, né, chamada... o nome casada dela é Jeanne Desarmoir. Então, isso é um nome fácil até de pesquisar, né? Jeanne Desarmoir. E o nome de casado, porque casou, acho que na Bélgica, assim, com quase certeza. E voltou para a cidade de Orléans, a cidade onde a Jeanne fez uma parte do seu compromisso, a cidade que ela libertou da presença inglesa. E diz que ela foi reconhecida na cidade, e a cidade até deu um certo valor para ela, em dinheiro, para como se fosse um reconhecimento. Então, isso é uma das Jeannes. A questão é que algumas mulheres, depois da fogueira, se autonominaram Jeanne d'Arc. Então, tem essa questão de guerra de sucessão. Não tem como dizer se era ela ou outra, mas essa é a mais famosa, com certeza, até porque ela teve relações com os irmãos dela, o pai dela. Então, essa é realmente a mais famosa, sim. Imaginem, gente. Então, ela sumiu por um tempo, depois ela se casou com esse rapaz, né? Voltou, foi reconhecida pelos ingleses, recebeu uma quantidade de dinheiro na região de, acho que de Orleans, e conviveu com a família dela também. Então, essa é uma hipótese que, assim, a gente está apresentando mais essa, porque é a que a gente achou mais palpável. Tem algumas outras mais absurdas que não vale a pena a gente citar, porque não tem nada que corrobore ali para justificar o que a gente está falando, mas essa nós encontramos. Então, é bem possível que ela, depois do evento da fogueira, sendo ela donzela, né, virgem, né, ou não, até a fogueira, de toda forma ela teria se casado depois disso. Então, até a fogueira, como verificaram se ela era virgem, não a acusaram de ser possuída por demônio, porque não tinha como, é bem possível que a acusação tenha sido só essa de vestir roupas, né? O que chega a ser surreal a gente pensar que você vai queimar uma pessoa e matar uma pessoa porque ela vestiu roupa de homem. E por relapso, porque ela jurou de não usar mais, mas dentro da... Ao invés de receber uma sentença de morte, recebeu uma sentença de cadeia perpétua, mas começou com roupas de mulher a sofrer alguns assédios. E além de pensar que se fosse para morar para o resto da vida dentro da cadeia, ela preferia ser quem ela era, falar, na verdade, não renegar quem ela era, ir até o fim do compromisso, acreditar nas vozes e enfrentar a sentença, e ela voltou a usar roupas de homem. Então, esse relapso que chama dentro da igreja, o fato de jurar e depois quebrar a palavra, isso é totalmente 100% de chance de sentença de morte. Né? Sentença de morte. Uhum. Ah, olha só, isso eu não sabia. Uhum. Então, pessoal, ficou mais alguma coisa para trás? Deixa eu ver aqui. A gente falou do Merlin, mostramos o brasão, falamos da idade dela que estava errada, né, do nascimento. Acho que não. A questão, gente, é que a questão de ter sangue royal ou real, ou talvez ter a ver com o próprio, né, Jesus Cristo, lembrando que sangral ou sangral parece sangue real,
em francês, a palavra, tá, gente? Então, o Santo Graal e Sangue Real são palavras muito próximas ali, que dá para a gente aproximar. Mas o que que a gente, por que que a gente está falando da Joana d'Arc? Nosso objetivo aqui não é fazer uma live histórica, não, tá, gente? Nosso objetivo é falar, né, da última Amazona, com a frequência mesmo matricial ali de Amazona, da linhagem dela, do que ela concluiu, porque muitas das mulheres de hoje podem ter a frequência vibratória dela, né, ou dela ou de outras Amazonas. As mulheres dimensionais, elas têm a frequência das Amazonas, de alguma maneira. Então, vibra em cada uma delas uma faixa de frequência de alguma das Liliths, né, das Marias, né, das Madalenas, das Joanas d'Arc, aquelas habilidades, aquela determinação, aquela força, aquele processo de despertar. Né? Isso vem da força feminina. E quando você olha a força dessa mulher, né, é uma firmeza muito grande. Ela não se subjugou à força, né, de um sistema inteiro. Aliás, ela conseguiu subjugar um sistema inteiro. Um sistema inteiro de nobreza, um sistema inteiro de realeza, um sistema inteiro religioso, né, um sistema inteiro regido por homens. Então, dá para falar isso em outras palavras? Ela fez o que os homens não conseguiam fazer. Uma guerra de... Então, essa força, gente, porque quando a gente olha a história desses dimensionais e que a gente vê que aquilo vibra dentro de nós, né, não é o meu caso porque eu sou homem, no caso de Joana, né, mas pode ser o caso de muitas mulheres que estão assistindo aí, aquela força vibrar dentro de vocês, mulheres, gente, não é apenas falar que tem as habilidades, apenas falar que tem frequência de Amazona, mas é ter a firmeza, a certeza, aquela fé em si mesmo, no desenvolvimento, nas suas habilidades, de você olhar para o sistema e saber do que você é capaz, né? Porque hoje a gente está numa sociedade que tanto homens quanto mulheres se subjugam muito ao sistema, se colocam muito como fracos face ao sistema, já falam que não tem mais jeito, né? E se subjugam muito em termos, inclusive, de relação. A quantidade de homens e de mulheres que viram capacho um do outro e que se prendem à energia do outro, que se prendem à carência emocional, à carência sexual, que param a vida toda, desestabilizam a vida inteira, ou a própria missão, gente. Cada um de nós aí com 15 milhões de pessoas esperando para a gente despertar, para a gente trazer ali o conhecimento para essas pessoas, para esses dimensionais despertarem e mudarem a frequência do planeta, e de repente a gente para a nossa própria missão de vida por causa de uma relação, por causa de um relacionamento, por causa de uma carência, né, por causa de um desejo, né? E qual que é a prioridade nossa? Então, falar da Joana é lembrar da determinação dela, e que seja exemplo para as mulheres, mas também para nós homens. Uhum. Tem uma coisa que me chama muito a atenção, que eu sinto vibrante. No trabalho que a gente fez, o grupo de Dakila na expedição, dentro da gruta do Merlin, foi dito que as Joanas iam abrir o caminho. E isso, para mim, foi assim, uma frequência, dentro dessa frequência da Joana, é uma coisa que vibra mais forte, essa parte de desbravar, destemida, de ir à frente. Tem que imaginar essa moça numa guerra civil medieval, ou seja, o tanto de crueldade, barbaridade que podia existir, que podia acontecer, essa mulher foi na frente. E isso é uma frequência fenomenal, fenomenal. A gente não falou, né, sobre a coragem dela também. Essa coisa destemida. E dentro das tarefas de Dakira, das Joanas, tem muitas tarefas, elas estão colocadas ou atrás, mas ou na frente. De carregar a tocha na frente. Também essa frequência muito forte que está sendo trabalhada. Essa importância, gente, do conhecimento, de se propagar o conhecimento, do fogo do conhecimento e do fogo da esperança que nunca se apaga. Né, que a gente nunca deixe esse fogo da esperança se apagar dentro da gente. Que os diferentes tenham sempre essa esperança, essa vontade, né, e que busquem sempre o conhecimento e compartilhem sempre o conhecimento. Eu vou agradecer aqui da minha parte, eu vou passar para a Sonia, porque ela agradecer a ela a presença dela aqui, né, a tudo que ela passou para a gente, e que ela faça as considerações finais, os comentários finais, a mensagem final dela para as pessoas aí. Eu quero agradecer também. É isso. Estou muito feliz de ter participado, né? De ter tido a oportunidade de falar um pouco sobre nossas experiências, nossas pesquisas. E muito obrigada.
Pessoal, eu agradeço a todos vocês, agradeço em especial a Sonia, né, ao Celso, que com certeza está com o Cauã agora, além da parte técnica, para que a Sonia... né? E dizer assim, desde 2003, a Sonia é uma colega minha de pesquisa, de trabalho, né? Nós somos muito amigos, ainda se casou com um amigo meu, então desde 2003 fazemos parte das mesmas pesquisas, agradecer muito a ela, porque muito desse conhecimento que eu adquiri, né, nós adquirimos juntos, viajamos muito pela França, né, muito por outros países, atrás dos conhecimentos dos cavaleiros teutônicos, atrás de diversas dessas informações, muitas pesquisas de antigas civilizações, muitos documentos que nós levantamos, encontramos, muita coisa interessante. Assim, então, muito do nosso conhecimento de pesquisa de campo, né, foi sempre com a Sonia ali, parceira de tudo, e continuamos trabalhando juntos, sempre a partir do primeiro contato que tivemos, né, continuamos aqui no nosso canal com mensagens e imagens aí para todos, e que a gente possa tocar o máximo de pessoas sempre, e que essa também seja a primeira de muitas lives aí da Sonia com a gente. Muito obrigado por tudo aí, e pessoal, até a próxima. Quem gostou, dá um like aí para a gente, por favor, faz um comentário positivo e propague essa live aí. E nas nossas descrições do vídeo, vai ter aí os endereços do nosso curso, de tudo que a gente trabalha, nosso grupo de Telegram e tudo mais. Um abraço fraterno a todos aí e até a próxima. Amanhã tem live com o Charles, tá, gente? Amanhã, live com o Charles. E é o mesmo horário, né, que a gente sempre faz toda semana. É, que eu não sei mais qual é, mas é o mesmo. Amanhã live com ele e a gente vai aprofundar os temas dos mundos espirituais e dimensionais da semana passada, tá bom? Um abraço a todos e até amanhã para quem estiver aí.